E aí pessoal, Arawab School for Girls teve um final completamente inesperado e que mudou completamente a minha opinião sobre as personagens da série. Diante disso, vale o questionamento. E se a série enganou a gente o tempo todo e a verdadeira vilã não fosse a Layan e sim a Marianne, ou até mesmo as duas? Bom, é sobre isso que a gente vai falar aqui nesse vídeo, então assiste até o final para descobrir toda a verdade. Então, pessoal, Arawab foi uma série que me surpreendeu completamente, principalmente com o final chocante que teve. E se você não sabe de que série que eu tô falando ou quiser saber mais sobre ela, eu já fiz um vídeo falando sobre tudo que eu achei dessa minissérie da Jordânia e vai ficar aqui no card para vocês assistirem então depois desse vídeo. Então, o objetivo desse vídeo aqui é a gente falar com mais calma sobre um dos principais pontos que a série aborda, que é a gente descobrir, afinal de contas, quem é a real vilã dessa história toda. A resposta para essa pergunta parece óbvia, mas antes da gente dar uma resposta rápida, eu creio que vale a pena a gente refletir um pouco mais sobre isso, principalmente se você já terminou a série. E isso porque Arawab foge do convencional, mostrando bem mais do que personagens rasas e genéricas. E se a gente parar para analisar sobre tudo que aconteceu, a gente vai perceber que essa aqui é mais do que uma história sobre uma vilã e uma mocinha, e sim a história de duas vilãs. Calma lá que eu vou explicar o porquê disso. A série aos poucos vai invertendo os papéis da Layan e da Marianne justamente para fazer a gente refletir sobre quem de fato está errada nessa história toda e no que essas personagens vão se transformando. Devagar a gente vai descobrindo um pouco mais sobre a mente arrasada e perturbada da Marianne, assim como a gente vai mergulhar também um pouco mais no mundo da Layan e vendo que ela tem um lado mais humano, apesar de eu achar que a série poderia ter explorado isso um pouco melhor. A Layan ser considerada como vilã é algo bastante óbvio. Desde o início ela foi extremamente cruel e em nenhum momento ela se importou com as consequências do que poderia acontecer com a Marianne. E uma coisa é ela atormentar a vida da menina implicando com a aparência dela e outra completamente diferente é ela bater na Marianne e deixar ela desacordada ali no chão, né, à mercê do que poderia acontecer com ela, inclusive a morte. E isso além de todas as outras atitudes cruéis e más que ela teve, né, sendo dissimulada, manipuladora e mentindo sobre o que aconteceu ali no banheiro. Ela até poderia ficar calada sobre o espancamento para não se comprometer ou por medo das consequências, mas daí ela inventar que a Marianne assediou ela no banheiro foi muito baixo e cruel demais. E para piorar ainda mais a situação, ela expôs para a escola inteira detalhes íntimos e delicados do diário da Marianne, né, o que acabou deixando a garota bastante triste. Foi algo bem pesado, ela já estava sofrendo bastante com tudo que estava acontecendo, então foi bem insensível da parte da Layan fazer isso com ela. Aproveita para compartilhar comigo aqui nos comentários qual das atitudes da Layan você mais detestou na série. A opinião de vocês enriquece mais os vídeos e é legal também poder ver o que que vocês têm a dizer sobre isso. Bom, e sem dúvida nenhuma, essas aqui são atitudes de uma vilã, mas a Layan não está sozinha nessa história. Essa linha tênue entre ser a vítima e passar a ser a pessoa que também comete atrocidades começa a ser quebrada pela Marianne depois dela passar pelo inferno nas mãos da Layan. A garota vai começar a mostrar que também tem um lado sombrio e aos poucos a gente percebe que essa vingança dela não é uma simples revanche. Devagar, Marianne vai tomando gosto por atormentar a Layan e as suas amigas até chegar nas últimas consequências. Para mim, a primeira atitude que começa a revelar a Marianne como vilã é quando ela expõe a foto dessa amiga aqui da Layan, que eu não vou saber pronunciar o nome. A reputação da menina acabou depois daquilo e ela praticamente foi tratada como prostituta por todo mundo da escola e principalmente pela família dela. O que é bem pesado, principalmente levando em consideração o contexto ali da cultura deles, né? Onde as mulheres acabam sendo reprimidas até por atitudes um pouco mais simples ou que a gente não consideraria algo grave ou imoral. E um detalhe interessante aqui nesse momento é que a gente consegue ver a expressão de satisfação da Marianne quando ela percebe que o plano dela deu certo, que a menina foi exposta.
Então, esse aqui é um sinal para a gente perceber que a Marianne tá se transformando nessa vilã aqui da história também. Outro comportamento que revela esse lado mais vilanesco da Marianne é que ela chega num ponto de egoísmo onde parece que ela não tá mais nem aí para as amigas dela. Ela só queria saber de concretizar a vingança, parecendo que o mundo girava em torno dela, além também dela tomar decisões aí envolvendo as amigas sem nem perguntar se elas queriam ou não participar daquilo. E até mesmo quando as amigas tentaram alertar ela sobre as consequências das atitudes, ela só ignorou ali as amigas e fez o que ela queria. E por fim, o ato mais grave de todos e definitivo da Marianne como vilã aqui na série é ela ter levado essa vingança às últimas consequências, fazendo com que a Laiane morresse no final da série. A Marianne sabia o que aconteceria com a menina porque ela conhece o contexto cultural onde ela vive e sabe que o resultado daquilo seria algo grave. E para piorar tudo, ela teve a oportunidade de voltar atrás, mas ainda assim preferiu ir até o fim. E isso é mais do que prova de que ela se tornou sim uma vilã ao longo da série, afinal de contas a clássica mocinha não escolheria a vingança ao invés das amigas e teria desistido e talvez até mesmo perdoado a Laiane pelo que ela fez, o que não foi o caso aqui. E isso para mim torna essa história bem mais interessante porque mostra que qualquer um de nós poderia estar no lugar de qualquer uma ali, seja da Laiane ou da Marianne. E por mais que a maioria das pessoas se identifique como a vítima da história e não o agressor, um sentimento de raiva mal administrado com certeza pode levar uma pessoa a cometer atrocidades tanto quanto qualquer vilão. E isso tá mais do que provado aqui na série pelas atitudes da Marianne, até onde ela chegou por causa de uma vingança e por estar completamente ferida e arrasada por dentro. No final das contas, a gente acaba tendo aqui uma história onde uma vilã acaba nascendo nesse processo de vingança. Então, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Aproveite para você se inscrever aqui no canal. Vem fazer parte da comunidade Império Teen. E também deixa um joinha aqui nesse vídeo. A gente se vê numa próxima e até lá.